Salve, salve, rapaziada! Antes de começar o vídeo, mano, prestem bem atenção. Se inscrevam no segundo canal, primeiro link da descrição. Acabou de sair o Vida do Crime lá, acabou de sair o episódio lá. Os episódios de Vida do Crime vão sair no segundo canal, mano. Então se inscrevam no segundo canal, primeiro link da descrição. Corre lá que o Vida do Crime vai sair lá e outros vídeos também. Nova série lá também. Mais pra frente o Vida de Jovem também. Sério, se inscrevam no segundo canal. Dresscode TM do YouTube tá aí aparecendo pra vocês na tela e no primeiro da descrição, beleza? Acompanha o vídeo aí pra vocês saberem das informações. Tamo junto, deixa o like, se inscreva no segundo canal e nesse canal. Tamo junto, valeu, falou e fui, moleque. Se eu tô no peri de peão, é fuga. Na Marconi, se eu tô machaval, é fuga. Sucupira, então no Hebrão, é fuga. As gatinhas gritando, acelera. Os polícia gritando, desculpa. Salve, molecotes! Beleza, cadê? Vamos aqui para mais um vídeo. Rapaziada, o vídeo de hoje, como vocês viram aí no título, mano, estou aqui pra anunciar finalmente pra vocês aí que vocês me pediram, me cobraram tanto, doidão, que o Vida do Crime está voltando demais, doidão. Ó como nós tá passando na favela aqui, doidão. Chama, fio. Se liga, rapaziada, vou passar algumas coisinhas pra vocês antes de começar os episódios, beleza? A primeira coisa, o Vida do Crime, rapaziada, estará saindo no segundo canal. Ah, Dress, por que vai sair no segundo canal, meu? Por que não sei o que? Por que você tá postando Vida de Jovem no canal e no outro? Eu já disse que o Vida de Jovem futuramente vai ir pro segundo canal também, velho. Então esse canal aqui, mano, vai parar de vez. Se você não é inscrito no segundo canal, se inscreva. Eita, tô conseguindo passar nas lombadas, né? Se inscreva lá no segundo canal, velho. Primeiro link da descrição, se inscrevam lá, velho. Vamos bater 7 mil inscritos lá logo mais, beleza? Vamos que vamos daquele jeito e se liga. Vida do Crime tá voltando pesado, com uma história pesada. Já gravamos alguns episódios, mano. Vocês podem ver que a gente tá aqui na favela aqui, ó. Vocês nunca viram essa favela aqui no nosso Vida do Crime, né? Mas logo a gente tá voltando com ele. E vocês vão ver essa favela aqui, mano. Mano, ó, tô com pomarola aqui daquele jeito pesado. Pra quem conhece, é o pai do Dress na série. E sou eu do Vida do Crime, beleza? O Vida do Crime, ele tá... Só a história tá um pouquinho antes, né? Vocês viram que a história tá um pouquinho antes e tal, tipo, tá aparecendo o Pomarola quando era pequeno, pra mostrar, contar um pouquinho da história de como que é, mas vocês vão ver que vai acontecer que, tipo, logo mais vai ser passada a história pra um pouquinho mais velho, quando o Pomarola é um pouco mais velho, mas, mano, acompanha lá que vocês vão gostar demais, sério, sinceramente, eu sou um cara que prezo muito que a série saia boa, que as coisas sejam tudo certo e, mano, Vida do Crime, na moral, é uma série que tá prometendo demais, doidão. Já tem uns participantes muito engraçados, uns personagens muito engraçados. Já tem o Macaco Albino, tem o seu Tonhão. Mano, tem muita gente mesmo. Tá engraçado demais, velho. Tá muito engraçado, ó. Dando um rolete de motão pela favela, velho. Tá imperdível o Vida do Crime. Então, mano, lembrando, gente, vai sair lá no primeiro canal, lá no segundo canal. Quero geral se inscrevendo lá, beleza? Quero geral dando aquela força, compartilhando pra gente também bater umas metas lá no segundo canal, beleza? Vamos todo mundo em peso pra lá. E, véi, Vida do Crime, daquele jeito, do jeito pesado. Mano, deem ideias do que vocês querem. Apoiem a série ao máximo que vocês conseguirem. Porque, mano, eu vou dar meu melhor. Os moleques darão o melhor deles também. Porque é o seguinte, véi. Pra quem sabe, pra quem conhece o meu primeiro canal, pra quem conhece... Que é da raiz aí, velho. Sabe que eu comecei as séries com o Vida do Crime, velho. Só que eu nunca consegui focar no Vida do Crime direitinho. Na real, eu consegui focar lá no PS4. Então eu vou focar no Vida do Crime do PC também, velho. Pra trazer um trabalho impecável pra vocês, mano. Segundo episódio de Vida do Crime que vou soltar, já tem ação, tem Edit Rockstar, tem tiroteio e tudo mais, mano. Então, véi, você já pode saber que o Vida do Crime, meu amigo, não tá pra brincadeira, véi. O bagulho tá intenso demais. Vou até parar o golfão aqui, ó, na casa do seu Renato, deixar aqui e ir lá pegar nosso foguetão branco azul, moleque, daquele jeito. Mano, vai ter cada história, cada coisa que vocês vão curtir demais, mano. Mas sem enrolação, o negócio é o seguinte, rapaziada. Enquanto tá saindo esse vídeo aqui, velho, já vai indo pro segundo canal, porque hoje tem Vida do Crime no segundo canal, beleza? Link na descrição, link nos comentários. Aproveitem, vejam como ficou o primeiro episódio. Dê a opinião de vocês sobre o episódio, mano. Comenta lá se vocês curtiram e tudo mais, beleza?
Mano, conto com a força geral pra poder dar aquela força no episódio. E é nóis, rapaz. Corre lá pra assistir o vídeo do crime que tá pesado. Comenta o que vocês acharam. E é nóis. Vamos que vamos. Vídeo do crime, moleque. Chama o filho. As gatinhas gritando, acelera. Os polícias gritando, derrubo. Vila Albertina, se eu tô de pial, é fuga. Vila Aurora é a minha criação. E é fuga. Sucupira, oitão no Hebron. Fuga. As gatinhas gritam, acelera. Os polícias gritando, derruba. As gatinhas gritando, acelera. Os polícias gritando, derruba.